Um conto americano 3. O Tesouro de Nova York. Muito bem, rapazes. Puxem com força. Oh, worst seats. É the worst seats. Pensa com cuidado, senhor. O amanhecer em Nova York tem mais charme, tem também magia. E tanto como amanhecer, tem a chance de crescer com um novo dia. Faz um bingo. Vai encarar. Que pode resistir? Essa vida de trabalho é tão legal. E mesmo que você cair, pode se dar bem no final. Vá subindo a escada. Meus amores, dormirão bem? Sim, mamãe. Eu sonhei que nós mudamos para o oeste e eu me tornei um vendedor de armas. Como se fosse acontecer. Bom, para mim parecia real. Oh, vejam só as horas. Onde está seu pai? Eu vou chamar. Eu vou. Bom dia, papai. Hora de levantar. Está bem, está bem. Estou bem. Já acordei. Então por que está roncando? Eu estava pensando... Rápido, papai. Vai chegar atrasado na fábrica. Tá bem. Está legal. Já acordei. Está feliz? Eu só estava tentando ajudar. Antônio, espera. Eu não queria... Por que está chorando? Papai está tão mal ultimamente. Olha, espero que esteja satisfeito. Tânia, me desculpe. Diga-lhe que sinto muito. Papai, você está bem? Oh, filha... É que eu não sou mais tão jovem como antes. Eu também não. Vivi, o que quero dizer é que estou cansado. No meu terra ensinava música. Às vezes fazia violinos para vender. Dois chiveiros eram suficientes. Ah, mas aqui na América, aqui precisamos de três. Isso não é bom? Bem, sim e não. Sim, porque é o único jeito de construirmos uma vida melhor. E também não, porque às vezes fico tão cansado que esqueço de ser amável com minha própria família. Papai, vai dar tudo certo. Como você sempre me diz, na América você é realmente livre. É verdade. Livre para vencer e livre para perder. Também é verdade. Livre para ter um pedacinho de queijo num dia e no outro um queijo inteiro. Isso também, também é verdade. Oh, é claro que ele também disse pra gente que não havia gatos na América. Tudo bem, papai. Você não precisa estar certo sobre tudo. Ah, pequeno Fidel, é bom que você tenha tanta esperança. Oh, é claro que ele está cheio de esperanças. Ele é seu filho, não é? É, e você é o meu pai. Papai. Adeus. Oi, Tony. Oi, filho. Até logo, papai. Deixar que eu pague. Obrigado, Tony. É o mínimo que eu posso fazer. Afinal, foi o seu pai que me conseguiu um emprego na fábrica de queijo. Uau, você deve ser rico. Oh, perdão. Oh. Olha, faz só uma semana que eu estou trabalhando. E ficar rico leva pelo menos um mês. Mal posso esperar para arranjar um emprego.
Não teria tanta pressa se fosse você. Por que não? Bem, agora que eu estou trabalhando, tenho que ter responsabilidade. Ah, tá. Sabe, aproveite para você ir aonde você quiser e quando quiser. É. Bem, para onde eu estou indo? Bem, ali dentro. Puxa vida, o que é isso? Algo que eu descobri pessoalmente, recentemente. O metrô pneumático praiano. Praia? Eu não estou vendo nenhuma praia. Praiano é o cara que eu construiu. Ah, que bom, porque eu tenho coceiras na praia. O que é metrô? É um trem subterrâneo. Ah, isso eu quero ver. Estamos falando de uma máquina enorme, irritante e muito barulhenta. Certo? Você está com medo? Quem, eu? Não. Eu só acho que seria melhor se eu ficasse de guarda aqui em cima para... proteger seus traseiros. E acho que nós vamos acreditar nessa história. Na verdade, eu esperava que... Tony, venha, vamos. Legal, espere aqui. Ótimo plano. Bilheteria, 25 centavos a viagem. Ventilador enorme ali, quando era ligado, soprava o trem com tanta força que você era empurrado contra o banco. Uau! Seus olhos esbugalhavam, seus cabelos iam para trás, suas bochechas tremiam com vento. Minha nossa! O problema é que não funcionava muito bem. Então, há uns 12 anos atrás, foi fechado. Oh. Ei, veja isso. Alô? Alô? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Ah, quem eu estou enganando? O único traseiro que eu estou protegendo é o meu. Pobres garotinhos. Lá embaixo, naquele poço escuro. Eu sou uma farsa, eu sou um fracasso, eu sou um... Ah, eu vou atrás deles. Está tão escuro aqui dentro. Sala de controle. Fidel! Yuhu! Yuhu! Tony! Ah, talvez eu possa vê-los dali. Tony, acho melhor a gente voltar. É, acho que o Tiger está preocupado com a gente. É mesmo. Estamos mortos, certo? Eu acho que não. Meu corpo está adormecido e eu estou entrando num túnel de luz. Então estamos mortos. Não, Tony, olha, nós caímos num buraco embaixo do túnel. O chão se abriu. Oh, puxa, fico aliviado. Mas que tipo de lugar é esse? Eu não sei, mas pelo cheiro, alguma coisa caiu aqui dentro e morreu. O que é isso? Uau! Tem uma coisa na mão dele. O que está dizendo? Está muito escuro. Oh,
que este é o lugar? Claro que tenho. Eu ajudei este homem, o Dr. Titerim, a carregar umas coisas no mês passado. Ele é muito inteligente. Pois não, meu jovem... Tony! É Tony Topone. Sim, é claro. Podem entrar. É apertado demais para eu passar o meu corpo. O que fazem aqui? Bem, eu e meus amigos temos uma pergunta que talvez o senhor possa responder. Ótimo. É sempre um prazer estimular a mente dos mais jovens. Legal! Então... Então lembra daquele túnel do metrô que o senhor me falou? Você disse que foi você quem descobriu. Eu não disse que não tive ajuda. O quê? Vocês não foram até lá, foram? Eu falei pra não ir. Sinceramente, eu... Oh, quer calar a boca? Sinceramente, nada aconteceu. Cuidado! É delicado, sabe? Desculpe. Bem, estávamos andando pelo túnel, pensando na vida. Então apareceu o trem, meu casaco ficou preso e caímos num buraco e vimos um esqueleto. Meu Deus, não aconteceu nada, você disse. Bem, nada permanente, pelo menos. Billy, mostre-lhe o mapa. Mapa? Scoutbolt. O que faz aí dentro? Catalogando. Isso mesmo, mantendo seus arquivos atualizados. Bom, rapaz. Agora eu preciso que me traga a lente de aumento grande. Sim, a lente de aumento grande. É para isso que eu sirvo, para carregar óculos de meia tonelada. Quem é essa figura? Meu assistente, Scout Bolt. Velho camarada mesmo. Sempre espiando, querendo saber o que é que eu vou fazer. A lente de aumento grande. Como o senhor pediu? Ótimo. Pode segurar isto? Está bem, mas não vou gostar. Isto é um artefato da antiga população indígena. Escuta, o que ele quer dizer com indígena? Os habitantes locais, como nós, erroneamente nos referimos aos índios. O quê? Índios? Uma ramificação das tribos Delaware, ou eu diria, pelo tamanho deste mapa, os ratos que viveram entre eles. Eu disse que ele era inteligente. Se quiserem, eu posso decifrá-lo para vocês. Ei, professor, pode levar muito tempo. E eu tenho que voltar para a fábrica. Mas e o mapa? Eu não posso esperar. Se me pegam chegando atrasado, sou um rato morto. Acho que o Tony estava certo. Arrumar um emprego não deve ser assim tão legal. Certamente tem o seu lado negativo, certamente. Laticínios Nielsen. Para! Vem aí. Temos aqui, Sr. Oblout. Parece um dos nossos empregados, Sr. Graspin, mas está atrasado para o turno. Bem, não podemos permitir isso. Não é, Sr. Oblout? Certamente. Esse pesado. É um péssimo exemplo. Eu posso explicar. Não queremos desculpas, garoto. Só queremos resultado. Então não o demitam. E quem é você? Meu nome é Ratovitz, senhor. Muito bem, Ratovitz. Por que deveríamos deixar esse vadio ficar no emprego? Ele não vai mais chegar atrasado. Ele está com medo de você. Eu cuidarei para que ele saiba que o senhor é quem manda. Como queira. Você amoleceu, Graspin. Por que não demitiu aquele garoto? Porque o Russo estava certo. O medo é um motivador poderoso. De agora em diante, aquele garoto será um ótimo exemplo de pontualidade. Pode ser que sim. Por que aquele rato velho está se metendo nisso? Quem é ele para dizer o que é certo ou errado? Quem é ele? Algum tipo de líder dos ratos? Aquele velho tolo e molenga. Ele mal poderia nos encarar. Ele pode ser molenga, sim, mas ele conseguiu o que ele queria de você. E isso faz dele um desordeiro. Muito bem. Talvez devêssemos ficar de olho no Sr. Ratovitz. Ei, vocês viram o Tony? Podem derramar o leite. Vai!
753. Hã? Senhor Rato Fix? Puxa, eu vi que o senhor salvou a minha vida. Obrigado. Não há de quê. Do jeito que o senhor falou com aqueles caras. Foi incrível. O senhor não tem medo de nada. Não, Tony. Ultimamente eu tenho medo de tudo. Não entendi. Eles permitiram que você atrapalhasse porque eu os convenci de que eu era um covarde. E que eu poderia ensinar você a ser um covarde também. Uau! Oh, meu Deus, precisamos encontrar o Tony. O que foi? O que ele disse? Mas por que a pressa? Que ótimo. O próximo. Aí está. Obrigado. Obrigada, senhor. Não tem nada para você, Topone. O chefe disse que você está chegando atrasado. Talvez alguns minutos. E eu vou perder o salário da semana inteira? Você tem sorte de ainda ter um emprego. O próximo. Tony. Aí está. O próximo. Vamos, rápido. Andem. O próximo. É demais para ficar rico. Oh, Tony. Exatamente quem estamos procurando. Não há tempo para isso agora, Scott. Vocês fizeram uma descoberta incrível, rapazes. Uma coisa para os livros de história, eu creio. Do que o senhor está falando? Este mapa é um diagrama do sistema do túnel subterrâneo. O senhor quer dizer um metrô? Não, não. Outro túnel. Embaixo dele, construído há séculos atrás pelos ratos indígenas. Uma espécie de labirinto. É, isso é incrível. Ah, sim. Mas esperem, esperem até ficar sabendo o que há no fundo dele. O quê? De acordo com isto, no fim do labirinto, e eu devo frisar, nosso maior tesouro. Tesouro? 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 Absolutamente não. Mas papai... Mas papai Nata, o que vocês querem? Entrar num buraco de rato qualquer sem ofender? Não foi nada. Atrás de um ridículo tesouro enterrado? Não é ridículo, é verdadeiro. Mamãe, eu posso ir? É claro, e se sua mãe tiver um ataque cardíaco de preocupação? Vá, divirta-se. Ah, mamãe, eu vou ficar bem e eu vou voltar com o tesouro. Ah, tá. Cadê a prova? Um mapa tão importante que sequer foi escrito de forma legível, só um punhado de rabiscos. Eu acho legal. Tânia, não se meta. Papai, por que saímos da Rússia? Nós íamos ser comidos. Precisa de um motivo melhor? Papai, eu estou falando sério. Você sempre diz que na América, se um rato trabalha duro e tem sorte, ele pode ganhar uma fortuna. E daí? E daí que encontrar o mapa foi o lado da sorte. Descer o túnel, este é o lado difícil, entende? Filho, está certo, senhor Ratovitz. Nós nunca vamos conseguir trabalhando para aqueles ratos gorduchos lá da fábrica. Por favor, deixa, papai. Não há nada do que ter medo. Está bem. Então, Potem. Ele não pode ir. Eu sou uma criança. Eu sou mais velha. Me deixe ir. Tânia, não se meta. Não. Se você deixar Tânia ir, ninguém vai. Acalme-se, mamãe. Ele não vai. Isso não é justo. Não é justo. Ele sempre fica com a melhor parte. E tudo que eu consigo é lavar roupa. Ela tem razão. O que você tem nessa sua cabeça? Tânia, você vai ficar aqui. Ponto final. Eu vou colocar um monte de goma em tudo que você veste. Eu asseguro, madame, não há nada com que se preocupar. Pense nisto como um... como um passeio no campo. Viu? Pense nisso como um passeio. Viu? Pense como um desastre pronto para acontecer. Ah, então estamos combinados. Começaremos pela manhã. Enquanto isso, precisamos conseguir suprimentos. Scalbald? Que estranho. Aonde ele foi? Queijos Club. Então eu e os rapazes igualamos o pequeno Arthur. Aí ele olha pra mim e pergunta: você não tem piedade? Então eu digo: espere um pouco, deixe-me ver bem. Na verdade, não! E aí ele teve que merecer. Bravo, bravo. É, pelo que eu vejo, toda vez que o navio descarrega no porto, ganhamos uma nova carga de desordeiros. Logo é minha obrigação mantê-los na linha. Mas é para isso que pagamos você. E por isso eu sou tão agradecido.
Esse talzinho quer falar com os senhores. Com licença, cavalheiros. Entre, entre. Chefe McBrusque, vocês já se conhecem? Bom, como não vejo nenhum osso quebrado nele, provavelmente não. O nosso amigo aqui trabalha para o Dr. Dittering, um camundongo que vive no museu da 79. Nós patrocinamos a pesquisa do Dr. Dittering como parte do nosso comitê cultural público, mas... O que Dittering não sabe é que Scuttlebutt trabalha para nós. Sim, só no caso de o bom doutor descobrir alguma coisa que gostaríamos de conservar só para nós. Bom, então, cavaleiros, interessados em um mapa do tesouro? Empório Beck. Espero que encontre sua fortuna. Tome, Fizzle, leve para a Rada Sorte. Obrigado, mamãe. O que é isso? Sopa de grãos de milho. Mamãe, não é um piquenique. Vamos explorar o túnel. E daí? Um rato precisa comer. Eu lhe asseguro, madame, temos provisões mais do que suficientes e são muito mais fáceis de carregar. É uma questão de opinião. Não se preocupe, mamãe. Eu vou ficar bem. Ele sempre fala isso, então... Aliá. Eu já sei. Não se meta. Claro, marcha para o centro da perna, salvo da dor constante. Mas o problema com o quê? Ora, vamos, anime-se. Se estivermos certos, há uma recompensa esperando no fim da linha. Ha, ha, ha. Seu pequeno sardento. Você me vender essa linha, a única coisa que espera por você no fim da linha é o fim da linha. Intrusos, é melhor avisar. Ei, vocês ouviram alguma coisa? Está aparecendo água corrente. O quê? Como se esses índios tivessem encanamento? Para com isso. Eu não sei. Está muito úmido. Eu creio que existe um rio subterrâneo bem atrás desta parede. O que quer dizer isso? Parece que os nativos sofreram algum tipo de cataclisma. Como uma invasão ou uma enchente. Enchente? Eu sou alérgico a muita água. Rapazes! Fível, Tony! Ei, esperem por mim! Esperem! Saia de cima, saia! Desculpa! O que vocês estão olhando? Olhem só este lugar! Ei, o que está acontecendo? Eu tenho a impressão que estamos afundando! Oh, meu Deus! Parece que disparamos alguma espécie de camada de pressão! O que quer dizer? Quer dizer que nós vamos... quer dizer... Você sabe. O quê? Isso mesmo! Vocês falam a língua inglesa? Sim, sim, sim. Falamos inglês. Deus salve a nossa rainha. E trazem um gato com vocês. Quem? Eu?
mas estou pensando em me converter. Por favor, senhor, viemos em paz. Somos até do coral da escola. Se ao menos tivéssemos algum tipo de presente de paz. Já sei, a sopa de grão de milho da mamãe. Ah, ouvimos falar da sopa de grãos de milho, um remédio forte. Ah, pode soltar. Deve ser por causa da sopa. Eu sou o Ulisso, o Sakima do clã. Olha, eu não quero ser rude, mas o que vocês estão fazendo aqui? Não existem índios em Nova York há 200 anos. Você fala dos Lenapés. Mais ou menos. Lenapé é como os índios chamavam a si mesmos. Nossos ancestrais vieram quando os europeus chegaram em seus barcos, trazendo doenças, pólvora e gatos. Eu sinto tanta vergonha. É, nós vimos quando os europeus maltrataram os Lenapés. Mataram muitos e flagelaram o resto. Nossos ancestrais não esperaram que os ratos europeus fizessem o mesmo com eles. Em vez disso, eles encontraram refúgio aqui, no solo. Salvos, escondidos do mundo. E é assim que nós temos ficado. Para de falar! Bom mesmo, não quis falar? Claro que não. Somos ratos pacíficos. E para provar, vamos dar uma festa. Até lá. Vocês precisam de alguém para mostrar-lhes o resto da caverna. Xolena. Sim, papai. Mas olhem só que indiazinha bonitinha. Esta é minha filha, Xolena. Ela será o seu guia. Não brinca. Fantástico. Incrível. Se você não tiver nada melhor para fazer. Será um grande prazer. Ai, quem é essa? Minha criada Tango. Ela se voluntariou para ser sua guia. Pensando bem, se eles forem lá, tudo é que não parece tão mal. Isso é muito bom, muito bom. Ai, obrigado, obrigado. Espíritos da Terra, abracem nossos convidados. Queremos paz. O que ele está falando? Ele está invocando os espíritos da Terra para abraçar vocês. Legal. Quando começamos? Essa é uma maneira de dizer. Sim. Bem, eu gosto delas. Meu, meu, meu. Meu também. Oh, e esse também é meu. Aquelas figuras no cajado. Por que ele está... Você pergunta demais. Você é muito abelhudo. Desculpa. Não se desculpe. É bom perguntar. É assim que aprendemos. Então, quer dizer que é bom ser abelhudo? É. Na verdade, de agora em diante, vou chamá-lo de Zelozelos. Na nossa língua, significa abelhudo. E do que você vai me chamar? Vou chamá-lo de... Pulauk. Pulauk? Yeah! Mas o que quer dizer Pulauk? É folgado na nossa língua. Mas que droga. Ei, pare com isso. Afaste-se. Você está roubando. É, e o que você vai fazer comigo, hein? Pelo amor de Deus, o que levou você a fazer tal tolice? Não, você não entendeu. Todo mundo estava dançando, então eu pensei em dar uma arrumadinha. Isto é um problema sério. Nós abrimos nossa casa para vocês, mas como respondem em troca? Com roubo e trapaça. Chefe, você tem que acreditar em mim. Nós não temos nada a ver com isso. Quero dizer, o cara é um rato, entende? Ai, que sono. O que houve, Zelozelos? Ah, eu estava pensando. Não somos melhores que Scuttlebutt. Entende? Achamos este mapa e ele nos contou sobre o seu tesouro. Foi por isso que viemos, para ficar com ele. Como o Scuttlebutt. Vocês não sabiam que nós estávamos aqui. Vocês não são ladrões. Nós somos, sim. Venha comigo, Zelozelos. Este é o nosso maior tesouro. Mas é só um monte de figuras. É uma pum. A história da nossa tribo, contada em símbolos. Nós arriscamos nossas vidas por causa disso? Zelozelos, o nosso tesouro surge de muitas formas. Para nós, é a nossa herança. O Apum lembra a nossa vida com os Lepanê. Nossa viagem até aqui é uma separação de tudo que uma vez conhecemos.
Entende o que eu digo? Os salteadores chegaram e levaram tudo. Se este é o sonho americano, eu não tenho nada a ver com isso. Não fique triste, Zelos. Esse seu sonho é uma coisa maravilhosa, mesmo que nem sempre seja do coração. Você pode sonhar, você pode imaginar, uma nova porta espera você. Entre, você poderá ir a qualquer lindo lugar. Quando sonhar, você irá pra lugares. Os sonhos são como voar pelos ares. Mil sonhos você pode sonhar. Você pode imaginar. Uma nova porta espera você. E você poderá ir a qualquer lindo lugar. Himmel, o que está fazendo? Você vai matá-la! Espero encontrar o que um dia eu sonhei. Ouça a voz do seu coração e você terá. Meus sonhos você pode sonhar, você pode imaginar, uma nova porta espera você. Entre, nós poderemos ir a qualquer lugar. Juliana, por que você não volta com a gente? Você quer dizer, para a superfície? É! Você nos mostrou todo o seu mundo. Poderíamos mostrar o nosso. Como eu ia dizendo... Adeus, papai. Que os espíritos acompanhem você durante sua viagem, filha. Lembre-se, Jolena, não tenha nenhum contato com os habitantes da superfície. Sua missão é ver se eles mudaram suas falsidades. Embora eu não acredite muito nisso. Não se preocupe, papai. Não se preocupe, ela vai se divertir muito. Aliás, o que pode acontecer? Um minuto de sua atenção, por favor. Hoje, tenho o prazer de anunciar que os meus sócios e eu agora controlaremos todo o queijo fabricado na região. Vamos lá, são ótimas notícias. Porque todos vocês terão que triplicar sua produção. Triplicar? Concordamos com isso. Seus empregos é o que terão. Nós já trabalhamos demais. Tenham calma, tenham calma. Não procurem confusão. Nós estamos trabalhando até todos, enquanto vocês só encontram. Por que não acabam com isso? Vamos acabar, é com você! Oh, é como uma angústia. Começou tudo de novo. Ah, está se sentindo em casa, velho idiota! Ei, estou falando com você! Viu? Eu disse que o Radovitz era um grande problema. São os idiotas mal agradecidos. É apenas o começo. A revolta é como uma doença. Então nós devemos curá-lo, meu caro. Antes que a doença se espalhe. Nós precisamos de alguma ajuda sua, nada grandioso, apenas um sinal para sabermos que o senhor está no futuro. Peter! Papai! Ah,
Bom, já estava na hora de chegar. Eu quero ouvir tudo, mas antes, vocês não vão acreditar no que aconteceu na fábrica. Papa, nós temos visitas. É um prazer, certamente. Bem, como eu ia dizendo... Hã? Papai, essa é a Chiolena. É um grande prazer conhecer o pai do meu amigo Fível. Você é uma índia? É, ela faz parte de uma tribo muito antiga que vive numa grande caverna, bem debaixo da cidade de Nova York. Essa é a sua ideia de sinal? Bem-vindo a Coney Island. Túnel do Amor. Ah, que estranho. Primeiro, o Katowice lhe diz o que você deve fazer. Agora, o filho dele leva a pequena princesa para um passeio turístico. Temos que encontrá-los primeiro. Esqueça-os. E quanto àqueles índios? Meu Deus, uma tribo selvagem bem embaixo de nossos pés. E se eles nos invadirem? Ah, eles não teriam a menor chance com meus rapazes. E o que eu faço ter tanta certeza? Ora, uma única coisa. Damos golpes baixos. Oh, aí é diferente. Vocês não estão entendendo. Esses índios são a resposta para o nosso problema com os trabalhadores. Você está louco? Na verdade, não. A única maneira de manter esses preguiçosos na linha é dar a eles e a nós um inimigo em comum. Entendo. Faremos de nós mesmos seus campeões e protetores. E colocá-los contra os índios. É claro que haverá perdas horríveis entre os trabalhadores. Mas se formos inteligentes com isso, a maioria deles será de anarquistas e descrentes entre a multidão. Cavalheiros, um brinde a nós. Os amigos do rato trabalhador. Companheiros, aproxime-se. Como nós todos sabemos, nossos ratos trabalhando certamente cresceremos. Eu me sinto tão bem quando os vejo suar. Enquanto eles dão duro, nós podemos aproveitar. Amigos do trabalhador. Parecem uma família e trabalham sem parar. Eles fazem hora extra e nós podemos descansar. Se usarmos tudo isso, nossa parte é a melhor. Então brinde a eles que se escravizam por nós. Amigos do trabalhador. Amigos do trabalhador. Seremos amigos enquanto trabalharem para nós. Eles querem fazer um show de suas próprias aspirações. Então... nós podemos ajudá-los a controlar suas emoções. Oh, oh, o limite é a nossa imaginação. Oh, e para o trabalho é a verdadeira salvação. Gostamos de vê-los trabalhando noite e dia. Se precisam de uma folga, insistimos para que fiquem. Se quiserem manter o emprego, piruetas têm que dar. Enquanto eles trabalham, nós podemos esnobar. Porque estamos aqui para tratá-los com carinho. Queremos ajudá-los a encontrar o melhor caminho. Amigos do trabalhador. Talvez. Amigos do trabalhador. Amigos do trabalhador. Viemos até vocês não como seus patrões, mas como ratos americanos amigos. Preocupados com vocês e suas famílias. Chegou a nossa atenção que existe um espião em nosso meio. Sim, um espião cuja simples presença nos faz tremer até os ossos. Um selvagem, um sanguinário, um índio. E mais ainda, esse intruso é o cabeça de uma força invasora sinistra. Esses invasores não vão atacar de algum lugar longínquo. Não! Enquanto nós falamos, eles estão esperando bem embaixo de nossos pés. Ele sabe subir a caverna. Ele está falando da Chiolena. Bem, todos vocês sabem como são essas criaturas. Se permitirmos, eles roubarão nossa comida, queimarão nossas casas, raptarão nossos filhos. Se permitirmos, eles destruirão tudo o que nós construímos.
E agora a questão é... Nós vamos permitir, vamos esperar e deixá-los arruinar nossa maneira americana de viver? Então vamos todos nos unir. Vamos destruir a infiltradora e mandá-la de volta aos seus amigos bárbaros com uma mensagem. Que esta terra é nossa terra. E que vamos mantê-la assim, desta forma. Uma semana de salário para aquele que encontrar a Índia. Uma semana de salário para quem está a apoiá-la. Depressa! Depressa! Ninguém está infectando ninguém. Esperem. Hoje não é o Halloween, o rei dos devaneios. Eu já estava esperando por isso. Oh, atrás dele! Vamos! Acredite, eu também não vou gostar disso. Muito bem, velho. Vai esconder a Índia. Vai ser melhor pra mim. Ei, eu não consigo enxergar. Não consigo enxergar. Ah, assim é bem melhor. Muito bem. Quem quer mais? Não, muito obrigada, mamãe. Oh, não gosta das minhas panquecas? Não, mamãe. Já estamos cheias. Cheios, satisfeitos. Enquanto isso, existem ratos famintos na Rússia. Minha mãe costumava dizer a mesma coisa. Só que os ratos dela morriam de fome na Itália. Viram? É uma epidemia. Agora vamos, comam. Papai, o que aconteceu? Uma multidão está checando, procurando a Xolena. A polícia também. Dania, apanha o bebê. O que é a polícia? São aqueles caras usando uniformes e cuidam para que todo mundo obedeça ali. Então, eles vão nos ajudar? Não. Até que encontrem aquela Índia. Agora, andem logo. Sim, senhor. Mas o que é isso? Parem agora mesmo. Larguem-me. Você faz parte do plano da Índia. Não faz. Oh, mas que plano? Não pinta. O Scoutbot, graças a Deus, depressa. Diga-lhes que sou inocente. Que? Eu? Não. Eu nunca vi mais gordo na vida. Traidor, traiçoeiro. Espera! Temos que salvar a Xolena! Oh, ei! Eu vou com você! Gribeu! Tivel! Tânia! Aqui, papai! Oh, meus pobrezinhos! Onde estão Fivel e Tony? E onde está a Xolena? Ela deve ter sido levada com a multidão. Mas e se a reconhecerem? Tânia, encontre o Fivel e o Tony e depois encontre conosco aqui. Mama e eu vamos buscar ajuda. Vamos? Quem vai ajudar? Vocês podem fazer o que eu disse. Socorro! Pegamos um dos traidores! Ótimo! Jovem atrás das grades. Vão e me esperem lá. Parece que tem um servizinho para terminar aqui. Parece que achamos a Índiazinha. Não, que as cabeças de batata! Aqui em cima!
possível. Kiko, depressa! Voltem aqui, seus malandrinhos! Papai? Mãe? Papai disse que eles ficariam aqui. E se a multidão os levou? E se estiverem presos? E se eles pegam? Se nós estivermos aqui... Papai, mamãe! Vocês estão bem? Egan, você e o Tony levem a choleira de volta para o subterrâneo. Espera um pouco, e eu? Não é justo. Eu nunca tenho a chance de fazer nada. Está bem, pode ir. Verdade? Fala sério? Yahoo! Quero dizer... legal. Egan, ainda tem o mapa? Claro, mas o que você vai fazer? Enquanto vocês levam a choleira para casa, mamãe e eu vamos manter a multidão ocupada e salvar o Dr. Dittering. Poxa, como vocês vão fazer isso? Nós vamos criar uma evasiva. O que é uma evasiva? Eu? Olhem, é melhor ficarmos aqui. A multidão pode ficar furiosa. É, mas já que o McCrusky aqui falhou em capturar a menina Índia, teremos que fazer do Dr. Dittering o doador indicado. Dr. Dittering, o senhor admite estar ajudando a Índia? Bem, sim, mas eu não vejo por quê. Culpado! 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 Vocês ouviram o homem! Já chega! Não viemos para a América para fugir de tal loucura? Mesmo aqui, vocês estão condenando alguém baseado em mentiras e rumores. Vocês não percebem. O inimigo não é o Dr. Dittering nem os índios. São eles, os dividindo pelo ódio, ignorância, medo. Não lhe deem ouvidos. Ele não é um dos nossos. Ele é um estrangeiro. Senhor, todos nós somos estrangeiros. Os únicos que realmente são daqui são os índios. O resto de nós só tem em comum o sonho de uma vida melhor. Tudo o que temos em comum é a neve. Sargento. Bravo! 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 Vamos sair daqui! Parabéns, Jasmine. Agora você fez com que todos os ratos de Nova York nos odiassem. E se os índios mandarem reforços, formarem uma aliança com os trabalhadores, tomarem a fábrica? Quer se controlar? Ainda não perdemos. McCluskey, sim, senhor, encontre a caverna indígena e transforme-a num cemitério. Sim, senhor. Sim. Oh, tenha uma boa sorte. Isso me faz lembrar que vou precisar de um guia. Eu prefiro morrer do que voltar lá. Bem, parece que a escolha é por da sua, não é mesmo? Aqui. É o chefe McBrusk e ele trouxe essas tapandas com ele. Realmente, eu adoro esse cheiro. Pra que direção? Pra cima deles, rapazes. Eu não queria tanto que o Dr. Dittering estivesse aqui. Esperem, essas são as nossas pegadas de antes. Vamos! Eles estão me sentindo para roubarem. Eles são o diabo. Brutos, eles tentaram me sonhar. Continue se lamentando e eu deixarei que eles façam isso. Ah, à vontade. Mas quando estivermos andando para lá e para cá com uma bola de snooker, não me culpe, está bem? Tonya, não! O que foi? A sala do outro lado está cheia de armadilhas. Uau! É verdade. Nós quase morremos lá dentro. Ou entramos aí, ou os guardas nos pegam. Espere! Meu pai uma vez me falou de uma passagem pelas armadilhas. Se ao menos eu pudesse lembrar, eu quase posso vê-la. Como se estivesse aqui, na minha mão. É isso mesmo? Filho, o que está fazendo? Lembra daquela marca de mão no mar? Olha só! Eu vou ficar por aqui, está bem? Qual é o problema agora? Se vocês
entrarem por aquela porta, vão virar torta de rato moído. Você está dizendo que estamos quase lá? Bem, sim e não. Está na hora. Muito bem, homens. Preparar o ataque. Atacar! Uau! Você estava certo. Perdão, papai. Eu falhei. Jolene, não se culpe pelas coisas da superfície. Não é culpa sua que eles ainda sejam ambiciosos e cruéis. Nem todos nós. Só alguns. O que você vai fazer? Não temos nenhuma chance. Vamos nos defender, mas receio que nós seremos derrotados. Ei, e todas aquelas armadilhas? Tudo que precisam é de mais alguma... Elas foram feitas há muito tempo pelos nossos ancestrais. Hoje, não conhecemos as coisas da guerra. Não somos páreo para os habitantes da superfície. Bom, talvez. Vocês não têm o que ser. Como assim? É como diz o papai. Nós precisamos criar uma evasão. Eu disse que era perigoso, mas ninguém ouviu, não. Como se eu estivesse falando com a parede. Muito bem, onde estão eles? Covardes, não se retirem, vão sair correndo. Os habitantes da superfície mudarão. Virão em maior número com armas mais poderosas. E estaremos perdidos. Não há nada que vocês possam fazer? Sim. Fechar o antigo túnel. Não, serão enterrados vivos. Não se preocupe, nossos postos de ar não serão afetados. Depois nós temos outros caminhos para visitar o mundo da superfície. Tem mesmo? Onde? Talvez seja melhor vocês não saberem. Lembre-se, Zeus. O mundo da superfície é um presente do grande espírito. Talvez algum dia os ratos aprenderão a compartilhá-lo. Talvez possa ensiná-los. Ei, chefe, como exatamente o senhor pretende fechar o túnel? Mostre-me o mapa. Aqui. Existe um grande rio subterrâneo aqui, perto do túnel. É, eu me lembro. Quando vocês o encontrarem outra vez, devem destruir a parede que separa um do outro. Como vamos fazer isso? Pegue isso. É melhor não ter nenhum gato aqui. Não. Pólvora. Nossa! Moleza! Mas você disse que pólvora era ruim. E é. E não usaríamos para machucar ninguém. Mas podemos usá-la para o bem e nos proteger. Coloquem a caixa onde o barulho do rio é mais alto. Acendam o pavio. Então corram. Eu nunca vou esquecê-la, Xolena. E eu também nunca vou te esquecer. Adeus. Deus. Alto lá, Romeu. Vão todos nós para os paraçares. Vamos. Aí está. Muito bem. Agora tudo que temos que fazer é acender a porra. Claro. Simples. É fácil. Você faz. Eu não posso. Solta! Sim, sua mãe te disse para não brincar com fogo, pirraça. Você pode se queimar. Ai! Ai! Ai!
Amigos ratos, amigos americanos. Sinto-me honrado por terem me pedido para ser seu negociador com os donos da fábrica. Obrigado. Eu espero que nós, os donos, possamos trabalhar juntos para construirmos um futuro melhor para todos. Precisamos mesmo fazer um acordo com aquela gentalha? E se não fizermos, todos eles farão greve e nós certamente vamos falir. Paciência, encontraremos uma maneira de reaver o controle. Lembre-se, há muitas maneiras de esfolar um gato. O que foi que disse? Nada não. Vamos andando. Oh, adoro meu novo emprego. Agradeço a você também, Fievel. E, papai, o quê? Como eu disse, você é a minha inspiração. Você me fez lembrar porque viemos para a América. Você me mostrou que o maior tesouro não é queijo, ou dinheiro, nem mesmo cuapu. Não. O grande tesouro é esperança. Esperança suficiente para ter um sonho e a chance de torná-lo realidade. Eu queria que Shalane estivesse aqui para ver isso. Puxa, eu também. Quero dizer... Tudo bem, Tony. Tome, Fievel, um presentinho para o meu amigo Milk. Verdade? Uau, obrigado. Eu acho que você vai achar a vista mais interessante naquela direção.